Olá, eu sou o Igor, eu trabalho na agência de modelagem do Banco do Brasil. Estou começando esse ano como voluntário pelo banco, despertado por vários colegas que já fazem esse trabalho há alguns anos e se sentem muito realizados. Estou aqui no Projeto ICA, uma entidade da nossa cidade que atende mais de 600 crianças carentes, com sua sede principal e mais 6 sedes em nosso município, nos bairros mais carentes da nossa cidade, ajudando, auxiliando o poder público ou substituindo em alguns momentos o poder público para a evolução desses jovens, para evitar que eles muitas vezes vão para o lado da criminalidade. Esse ano o nosso pedido é para uma verba para a gente aumentar o projeto Garatujas, que ICA visa ampliar em mais duas novas sedes em dois bairros carentes. Esse projeto que é pegar os jovens dessas comunidades que são atendidos, que passarão a ser atendidos pelo ICA, e formar dentre eles líderes que eles possam trabalhar em prol da sua comunidade, dentro da sua comunidade, onde eles já se sentem mais à vontade, trabalhando como educadores, como monitores dos outros jovens e melhorando, assim, o cuidado do seu ambiente, sendo protagonista, sendo uma liderança dentro dos mais jovens da sua região, fortalecendo, assim, a educação, como é a ideia principal do projeto. Portanto, pedimos à Fundação do Banco do Brasil que olhe com muito carinho para esse projeto de transformação social, que o banco possa nos ajudar nessa empreitada.